Bom dia, meus amigos, sejam todos bem-vindos de volta ao canal. Hoje é sábado, dia 8 de maio. Estamos seguindo o sentido Campo Magro e a Floresta Nacional do Açumi. Tem duas cachoeiras no meio do caminho que eu vou tentar conhecer. Uma delas é a Cachoeira Gêmeas e a outra é a Cachoeira da Professorinha. E vamos passar também pelo Parque Ecológico do Lago Azul. Estamos aqui na Avenida Juscelino Kubitschek de Oliveira, marginal da rodovia BR-376, no sul de Curitiba, sentido o trevo de Santa Felicidade. Saímos do contorno norte, né, de Curitiba, ali no trevo que dá acesso ao bairro do São Brás, e seguimos para essa estrada de terra em direção ao Lago da Pedreira. Porém, alguns metros adiante se deparamos com um monte de terra e alguns entulhos, ou seja, bloquearam a passagem para que o pessoal não vá até o local. Então, por questões de segurança, eu tive que retornar porque eu tive uma passagem de moto ali. De volta ao contorno norte, agora vamos pegar à esquerda, sentido viaduto de Santa Felicidade. Onde acessaremos a estrada do Cerne, sentido Campo Magro e Campo Largo. Vamos que vamos! Aqui nós saímos à direita e passamos por cima da rodovia sentido Campo Magro, onde começa a estrada do Cerne.
que estamos cruzando o restaurante Pedra Chata, à nossa direita. Eu não conheço, mas dizem que é muito bom. Então, quem tiver a oportunidade de conhecer, venha aqui, não vão se arrepender. Depois de procurar um bom tempo e o GPS acusando que nós já estamos do lado da Cachoeira Gêmeas, acabei desistindo e segui sentido ao Parque Ecológico Lago Azul. Olha que legal esse lugar. Aqui parece ser um braço de um rio ou um rio. E do lado direito, aqui acima, tem. Parece uma área onde o pessoal fazia churrasco, uma área de recreação. Tem uma mesa e bancos ali. Muito bonito. Chegamos na Pedreira Lagoa Azul. Estava conversando com um rapaz que me atendeu aqui no estacionamento. Ele falou que está sendo feito um parque ecológico aqui em Campo Mago, versão o Parque Ecológico da Lagoa Azul. Inclusive tem um projeto no YouTube onde aparece qual é a ideia deles. Eles estão estruturando e estão impondo algumas regras. O pessoal tomava vinha muito final de semana tomar banho nessa região aqui e acabou muita gente afogada, né? Então é um lugar bem, é de grande beleza, mas é bem perigoso também. Então eles estão impondo algumas regras para que os acidentes não ocorram mais, que mais pessoas possam usufruir com conforto, né? E com uma estrutura um pouco melhor do que a que vocês vão ver na sequência. Esse paredão ao fundo, mais pro lado direito, tem uma base
onde o pessoal faz rapel, ali pelo que eu entendi. E é alto, hein? Mas a vista ali é bem bonita também. Então aqui é a entrada principal da lagoa, né? Aí eu vou retornar, vou subir à esquerda, onde vou chegar na parte de cima, onde possibilita uma melhor visão de todo o parque. Estamos aqui na parte de cima da lagoa, dá para ter ideia do tamanho dela e do parque também. A profundidade dela é algo em torno de 20 a 30 metros e no seu interior, por incrível que pareça, tem muitos pedaços e até carros inteiros, onde foram fruto de furtos e roubos, né? E acabaram sendo jogados no seu interior depois que pegaram o que interessava. Então, conversando com ele, né, do estacionamento, ele me aconselhou não deixar a moto na estrada para ir até a Cachoeira Gêmeas, um pouco da professoria. Então eu acabei abortando as Cachoeiras Gêmeas. Olha o estado dessa ponte, galera. Eu tenho medo de passar aqui e cair dentro desse rio. Mas deu tudo certo. Tentando achar tal da Cachoeira da Professorinha. Riozinho à direita, esquerda, quadriciclo. Recanto do Piche. Rio Conceição, Casa do Agricultor, Capela do Carmo. Restaurantes, camping, pousadas. Esse é de boa. Ah, acho que esse aqui que é a igrejinha, capela Senhora do Carmo.
Capela Nossa Senhora do Carmo é muito apreciada pelos moradores da região. Possui em seu interior uma imagem barroca de Nossa Senhora da Luz, vinda de Portugal com o Sr. Gaspar Correia Leite, desbravador das terras no início do século XIX. No mês de setembro, realiza-se uma grande festa ao louvor à Nossa Senhora da Luz. É, gente, mas é tão fácil achar isso, não. Placas indicam que você está certo, mas quando você chega próximo, não tem placa. Como assim? Que tá de boa. Tá errado. Que foi, amigão? Que foi, cara? Opa, onde é a cachoeira da professorinha aqui? Ah, tá, beleza, obrigado. Beleza. Aham. Tá, beleza, obrigado. Valeu, obrigado. Carreira. Ah, mas não tem como deixar a moto aqui. Vai dar. É, não vai dar pra ir lá porque é só um carreiro, não tem onde deixar a moto. Não é muito seguro, né, deixar aqui. Então, fica bom outro dia.